E aí, pessoal, mais uma vanzinha aqui, né? Com um barulhozinho no motor aí, ó. Vou ligar pra vocês verem aí, ó. Vira suada aí, né? A gente vai desmanchar ela aí e ver o que tá acontecendo também. Valeu! Aí, pessoal, a gente começou a desmontar aqui, né? Fazer algumas desmontagens aqui. Só que aí quando a gente foi tirar a correia dentada ali, ó, a gente verificou aqui que o cárter desse carro tá bem amassado, tá vendo? Bem amassado aí pra dentro, né? Ó, tá bem amassado mesmo. Então o que a gente fez? A gente instalou aqui um reloginho de pressão de óleo, né? Pra ver como é que tá a pressão de óleo dela. Esse carro geralmente ele tem que dar aqui, ó, 4 bar de pressão, ó. A gente vai funcionar ela agora e vamos ver como é que vai estar a pressão de óleo. E aí, ó. A gente tá com pressão baixa, né? Tá fria. Tinha que dar aqui, ó, acima de 4 bar de pressão, ó. Tá dando 2 bar e pouquinho. Tá com pressão muito baixa. Então você vê que a zoada até parou, ó, né? Mas a pressão de óleo tá baixa. Vou desligar ela aqui para não esquentar muito. Então, pessoal, o que a gente vai fazer aqui? A gente vai retirar o cárter desse carro, tentar desamassar. Se não der, a gente vai colocar aí um cárter novo nela e fazer aqui de novo a medição para ver se vai dar 4 bar aqui, né? Beleza? E é isso aí, vamos que vamos. Aí, Valdir, coloquei a câmera aqui dentro do cilindro, do quarto cilindro. E realmente vai ter que fazer mesmo. Eu vou filmar aqui para tu ver, ó. Ó. Você vê que a camisa aí toda arranhada, ó. Tá vendo? Todo arranhado, ó. Aqui tá bom, ó. Ó. Mas já começa os arranhões na camisa, ó. Tá vendo? Ó, chega, marcou, ó. Tá vendo essas marcas aí, ó? Tudo arranhão, ó. Ó os arranhão aí na camisa. Isso aqui foi falta de lubrificação mesmo. Aí, ó. Tá vendo? Toda arranhada a camisa. Quarto cilindro. Aí, pessoal, a gente desmontou aqui, né? Primeiramente a gente desmontou a tampa de válvula dele. A gente desmontou a tampa de válvula, os balancinhos, tucho, estava tudo normal, né? E verificamos aqui, ó, que o cárter tem a marca do pescador, tá vendo? Redondinho, ó. Então o que acontece? Pistão aqui, ou o carro tá amassado aqui embaixo, fechou o pescador e deu falta de óleo em cima desse motor. E até aí beleza, a gente ia fazer uma limpeza e já montar, mas aí a gente colocou a câmera, né, que a gente entra com a câmera aqui pelo buraco do bico, para ver a situação lá do cilindro. E deparamos aí com o cilindro quarto todo arranhado, ó. Tá vendo? Todo cilindro arranhado. Aí tiramos o cárter e resolvemos tirar o cabeçote. E aqui a situação do pistão, ó, né? Pistão aí todo arranhado, ó. Dos dois lados, né? Aqui também, ó. Então, o que acontece? Faltou lubrificação, né? Devido ali o cárter tá amassado. Faltou lubrificação e terminou aí dando esse desgaste enorme no pistão e na camisa do quarto cilindro. Aqui então a gente vai ter que fazer o motor completo. Beleza? Então isso aí tá aí o motivo aí da batida aí, né? Quando ela funcionava. Beleza, pessoal? Então aqui vamos fazer aí, deixar zerado. Valeu!